Tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é o vlog, é a minha rotina do primeiro dia de aula presencial. Então, eu já acordei, como vocês viram. Agora eu vou escovar meu dente. Depois vou tomar meu café da manhã, vou me arrumar, me trocar. Já separei a minha roupa. Eu sempre deixo minha roupa sempre arrumada um dia antes, à noite. Pra chegar no outro dia já só trocar, não precisa ficar procurando roupa. Vocês vão ver aí depois, minha mãe tá fazendo meu café da manhã já. Pra depois eu já comer. Agora eu vou lavar meu rosto. Vou colocar ele pra trás. Pra poder lavar. Então, vou colocar ele pra trás, bem pra trás. Pra já acordar, né, gente? Tem que acordar. Então, meto. Pronto. Eu sempre me molho toda fazendo isso. Eu molho também a pia toda. Nesse momento tem que tomar toda a delicadeza do mundo pra não enroscar o meu piercing no nariz. Mas foi. Prontinho. Gente, como eu falei pra vocês, já tá tudo arrumadinho. Eu tinha costume de fazer isso quando eu ia pra escola antes. Então eu já deixei o uniforme aqui tudo prontinho. Ó, eu vou colocar o uniforme aqui em cima da cama pra mim me trocar melhor. Eu vou com esse tênis e depois eu só vou passar o corretivo no meu rosto. E eu vou mostrar isso pra vocês depois. E deixa eu explicar. Bom, gente, agora eu vou dar um jeito no meu rosto. Vou passar só vou só corrigir um pouquinho pra não ficar com muito olheira, essas coisas, passar rímel. Então, primeiro eu vou passar o corretivo aqui debaixo do olho. Vou ter que ficar pegando um negócio aqui. Pronto. Porque ele tá acabando. Mas primeiro eu vou passar isso aqui. E aí, enquanto isso, gente, minha mãe tá preparando o meu café da manhã. Enquanto eu já fui me trocando. Gente, já tô terminando aqui. E depois já vou tomar meu café da manhã aqui. A mãe já terminou, né, mãe? Uhum, já tá pronto. Bom, gente, então pro café eu vou comer um pão com presunto e queijo e um tadinho. Eu vou abrir um tadinho. Thank you.
Gente, agora eu vou escovar meu dente de novo, porque eu tomei café, pra poder depois já passar o desodorante, perfume, essas coisas. Eu também vou passar um reparador de pontas no meu cabelo. Como eu ia comer naquela hora, eu não passei nem o lip tint e nem o gloss. Mas agora que eu já comi, já passei meu lip tint, passei pouquinho e agora eu vou passar o gloss. Passar pouco, porque logo ele sai também. É só pra não deixar a boca ressecar. E, gente, hoje aqui na minha cidade amanheceu um pouco fresquinho, chovendo um pouco, então eu vou levar também uma blusa de frio da escola. Mas eu não tenho certeza se eu vou usar ela ou não, mas eu vou levar. Então, pro lanche, eu vou levar esse pote com 3 bisnaguinhas com requeijão, presunto e queijo, igual como eu comi no café da manhã, uma coca, uma coquinha, e esse Fini. Gente, eu sempre levo nesse saquinho, eu sempre coloco tudo ali no saquinho. Pra quem viu o vídeo onde eu organizei meu material escolar, viu que eu sempre coloco meu lanche dentro da bolsa. Então, se caso vazar ou algo do tipo, tá dentro do saquinho pelo menos, né? Então agora eu vou colocar aqui dentro do saquinho. Eu não gosto de levar lancheira, por isso que eu levo dessa forma, eu sempre coloco dentro da bolsa. Na escola tem que estar de máscara, então eu já peguei aqui e já vou colocar. E pra descer aqui no elevador, né? Precisa estar também de máscara. Precisa. Nos outros anos, né, quando eu ainda ia pra escola, mas você deve estar se perguntando por que que o Felipe e a Maria não vai vir comigo, será que a gente estuda na mesma escola e a gente é do mesmo prédio, era só a gente sair junto, porque assim, gente, é o primeiro dia de aula presencial e é a primeira vez o Felipe e a Maria nessa escola, então a mãe deles, né, e o pai deles quiseram levar eles no primeiro dia de aula, como minha mãe também quis me levar no primeiro dia de aula, mas nos outros dias a gente vai junto e volta junto também. A escola também não é muito perto, tá com sol aqui no meu rosto. A escola também não é muito perto, é 20 minutos de carro daqui até lá. 20, 25 minutos. É, por aí. E aí agora são 6h26, eu vou espirrar. Ai, consegui. Consegui espirrar em vídeo, lembra que você tava tentando me mostrar espirrando e não conseguia? Enfim, agora é 6h26 e as minhas aulas começam às 7 horas. Então a gente saiu um pouquinho mais cedo porque a gente ainda não sabe como que é o trânsito pra lá nesse horário. Escola na metade, querendo ou não, né? Então fica bem... bem mais vazio. Cheguei. Já tá bem fresquinha. Thank you.
Gente, olha quem chegou. Coelho feliz. Ele tá morrendo de vergonha. Tá, sei. É isso, agora a gente vai pra sala. Primeiro aqui. Gente, cheguei, vocês têm noção. Fui levar o Felipe na sala dele. E aqui não tem ninguém, ó. Só tem um aluno aqui, ó. Tá separado assim, tá vendo? Aqui já não pode entrar. Separado desse jeito. Ai, tô cansada. Gente, estamos na troca de aula. E é isso, agora a gente vai trocar de sala. Estamos no recreio, já comi. Ele comeu um bolacha com chocolate, tudo certo. Ele já fez amizade, já tá de boa. Nosso recreio é super, graças a Deus. Calma, deixa eu comer, galera. Gente, olha aqui. Já saímos aqui da escola. O Felipe tá gravando também. Saímos agora da escola. E agora com o filho dele. A Cunha tá aqui também. Agora a gente vai pra casa. Vou embora com o Felipe agora. Bora pra casa, bora pra casa. Bora que bora. Estamos indo, né, amor? Tô chegando. Chegamos, graças a Deus. Agora é só esperar. Carro do ovo é. Chegamos? Logo no vlog. Vem, Ronaldo. Vem. Cheguei. Agora é só subir, gente. Ai, meu Deus. Gente, já cheguei em casa, já troquei de roupa. Já preparei minha roupa pra amanhã, já tá ali na cadeira. E agora o que eu vou fazer? Agora eu vou almoçar. A minha comida já está aqui. Vou almoçar. Mas antes eu vou colocar alguma coisa pra assistir na televisão. Eita, cadê o controle? O controle sumiu, vou procurar aqui, gente. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado de ver a minha rotina do primeiro dia de aula presencial. Um beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau.